Galera, vou mostrar aqui pra vocês um probleminha aqui da Phaser. Instalei hoje, aqui é o Maxi Race, mas não é esse o problema. Eu vou mostrar o problema pra vocês. Eu tava escutando um barulho chato, daí eu verifiquei isso aqui, ó. Parafuso do pezinho ali, ó, o pino do pezinho fica vibrando, faz esse barulho feio. Esse do outro lado até que não faz tanto, mas eu vou arrumar agora. Beleza? Valeu!